Três, cara, nem vai, cara. Quem tá vivo aí faz barulho! Nosso bairro chora luto por um grande amigo. Um cara mó considerado e bem conhecido. Alucinados arrastaram nosso mano pro morro, espancaram até a morte sem chance nenhuma de pedir. Mais ser solteiro. Vamos voltar, né? Desliga aí. Câmera, desliga aí, tipo. 2000. Você comigo é pra ligar pedindo mais. Me chama, eu vou atrás. É que eu te mostro como faz. Me pede um pouco mais. Sala no quarto, tanto faz. Dorme. Ah, que isso, cara. Olha ele aí.
sabe que eu sou bom, né? Se ligou porque é bom, né? Bom, né? Bom, né? Ela sabe que eu sou bom, né? Se voltou porque é bom, né? Digamos que no final da festa você vem que a gente se te leva, o nível eleva. Tudo isso no fim da festa. Yeah. Café. Café, guerreiro. Guerreiro. Deixa eu só gravar essa palavra aqui rapidão. Será que eu já vou ter que... Não dá mais. Daquilo que já não. Não dá mais. Será que mata aqui o Caruso? Deixa eu ver. Manda lá, manda lá. Tudo bem, tudo bem, legal. Ela pirou na minha cara de mal. E eu tive de versátil, na tranquilidade. Ela agiu, planeja tudo muito à vontade. Arquiteto planou. Parada no bar, falando demais. Pensando no ar, ele é...